Ali, CC. Você tem kit? Você tem kit? Vai, vai, vai. Sai, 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 sai. Já dava, cara. Tava, não precisava. Gênio, não ia dar, não, não ia dar, não. Não ia dar, não. Você não tinha kit, cara. Você não tinha kit, não ia dar. Não ia dar, você não tinha kit, não ia dar. Não ia dar.